My big brother. He was so sweet and kind. He was the only one I could open up to about these visions. After our mother died, he was my only family. So this is Himuro Mansion. Olá! Sejam novamente bem-vindos ao nosso canal. Continuando nossa maratona de catalogar todos os principais jogos já lançados ao longo da história, abordaremos os principais acontecimentos, informações e dados, contando um pouco sobre o seu legado, plataforma lançado, história e algumas curiosidades para entender a franquia. Desde já, pedimos que deixem seu joinha no vídeo, se inscrevam no canal, pois lançaremos vídeos todos os dias. E o jogo de hoje é... Fatal Frame! Lançado em 13 de dezembro de 2001 no Japão, 4 de março de 2002 nos Estados Unidos e um pouco mais tarde em 30 de agosto na Europa. As imagens do jogo são da versão de PlayStation 2, mas também teve seu port para o Xbox clássico em 2002. Trata-se de um jogo single player no estilo survival horror, com fotografias. Foi desenvolvido e distribuído pela Tecmo. Teve como responsáveis pela obra o diretor Makoto Shibata, na produção Keizuki Kikuchi. O design ficou a cargo de Yoshikatsu Yoshizawa e Katsumasa Shimizu. Tivemos o artista Hitoshi Zin Hasegawa no projeto e a trilha sonora, Sombria, foi composta por Ayako Toyoda e Shigekiyo Okuda. Situada no ano de 1986, a história segue as irmãs Miku e Mafuyu Hinasaki. Quando Mafuyu desaparece, enquanto procura um famoso romancista na assombrosa mansão Himuro, sua irmã Miku vai procurá-la. Durante sua exploração da mansão, ela descobre pistas sobre o destino de quem entrou. Deve lutar contra fantasmas hostis e descobrir a verdade por trás de um ritual sombrio que aconteceu lá. A jogabilidade se concentra nas irmãs, explorando a mansão e lutando contra espíritos usando uma câmera especial. O desenvolvimento começou depois que o hardware do PlayStation 2 foi introduzido na Tecmo, usando o codinome Project Zero. O conceito foi criado por Makoto Shibata com base em suas próprias experiências espirituais. Junto com o produtor Keisuke Kikuchi, Shibata trabalhou na criação da experiência de jogo mais assustadora possível. Vários aspectos de seu estilo e produção foram influenciados por esse desejo de desenvolvimento. Com o título provisório até então em 2001, foi finalmente confirmado para lançamento nos territórios ocidentais um mês após seu lançamento no Japão, onde foi comercializado como sendo baseado em uma história real. O jogo recebeu críticas geralmente positivas, enquanto o port atraiu elogios por seus visuais melhorados. Até 2015, mais 4 jogos da série Fatal Frame foram lançados. A história, ambientada no ano de 1986, se concentra em Miku e Mafuyu Hinasaki, irmãs com a habilidade de ver eventos sobrenaturais. Quando Mafuyu desaparece na assombrada mansão Himuro, em busca de seu tutor Junsei Takamine e seus assistentes, Miku vai para a mansão Himuro. Enquanto ela explora essa mansão, Miku descobre sinais de que o grupo de Takamine foi morto pelos fantasmas da mansão e encontra queimaduras de corda aparecendo em seus pulsos e tornozelos. Explorações adicionais através da casa revelam informações sobre um ritual escuro que ocorreu dentro da mansão Himuro. Uma donzela escolhida foi dilacerada usando cordas presas em seus membros e pescoço no chamado ritual de estrangulamento. Então as cordas que a mataram foram usadas para selar o portão do inferno.
um portal para a vida após a morte que impede uma força negra, conhecida como a Malícia, e os mortos de escapar para o mundo dos vivos. A última vez que o ritual foi realizado, o sacrifício foi Kiri Himuro. Pouco antes de participar do ritual, ela se apaixonou por um visitante da mansão. Temendo que Kiri não quisesse realizar o ritual, o mestre do local mata o visitante e mente para Kiri, dizendo a ela que o visitante foi embora. No entanto, ela descobre o destino dele e, como temida, não quer realizar o ritual. Isso fez com que o evento falhasse e a malícia vazasse, matando todos na mansão Himuro e fazendo com que os fantasmas permanecessem lá e atacassem qualquer um que a explorasse. Mafuyu foi capturada por Kiri devido à sua semelhança com seu amante. Miko finalmente chega na câmara do Portal do Inferno, onde ela confronta o espírito corrompido de Kiri. Com seu espírito acalmado, usando um artefato chamado Espelho Sagrado, o final então diverge, dependendo da dificuldade do jogo. No final do modo normal, Mafuyu fica para trás com Kiri para fazer sua companhia espiritual, enquanto Miko escapa da mansão. No final do modo difícil, Kiri convence Mafuyu a escapar com sua irmã. Em ambos os finais, os espíritos presos na mansão são libertados, enquanto Miko perde seu sexto sentido. Um terceiro final, exclusivo para a versão Xbox, mostra os espíritos do amante de Kiri retornando para ela enquanto Miko e Mafuyu escapam. De acordo com a equipe, o primeiro final é canônico e leva aos eventos do terceiro jogo. Frame é um game de terror de sobrevivência ambientado em uma mansão japonesa abandonada, dividido em 4 capítulos e um prólogo que atuam como níveis e tutorial respectivamente. O jogador controla Miko Hinasaki na maior parte do jogo, com sua abertura apresentando o irmão de Miko, Mafuyu, como personagem do jogador. Cada parte da mansão inclui um mapa de seu layout, e cada nível é renderizado em tempo real em vez de usar planos de fundo pré-renderizados. Durante a navegação, os jogadores guiam os personagens através de várias salas, cada uma com uma perspectiva de câmera semi-fixada que muda dependendo da posição do personagem. Os ambientes são invariavelmente escuros, sendo possível explorá-los com o uso de uma lanterna. Durante essa exploração, vários itens podem ser encontrados e espalhados pelos ambientes, incluem documentos e gravações em fita cassete que expandem os elementos da história, itens de saúde e outros objetos. Em algumas áreas, o personagem principal também deve resolver quebra-cabeças para progredir. O progresso é salvo em pontos pela mansão e no final de cada capítulo. Fantasmas hostis só podem ser combatidos usando a câmera obscura, uma câmera antiga que pode capturar fantasmas. Espíritos e ambientes são detectados usando o sexto sentido de um personagem e drenam a saúde de um personagem ao entrar em contato. Ao usar a câmera, a visualização muda para uma visualização em primeira pessoa. A câmera obscura é movida com o analógico direito do controle, enquanto o personagem pode ser movido com o analógico esquerdo e mantém uma visão através da câmera. Manter um fantasma à vista permite um dano maior, mas os fantasmas aparecem e desaparecem à medida que se aproximam. O maior dano é causado quando o fantasma está muito perto. A quantidade de dano sofrida é convertida em pontos, que são usados para atualizar a câmera para um tempo de recarga mais rápido ou maior dano a cada tiro, ou para adicionar poderes secundários, como fantasmas assustadores ao atirar neles. O filme, a munição da câmera, pode ser encontrado por toda a mansão ou ser reabastecido em um ponto de salvamento. Ele vem em vários graus, com qualidade superior, causando maiores danos e, consequentemente, sendo mais raros. O conceito do jogo chegou ao futuro diretor Makoto Shibata logo após ele terminar o trabalho em Deception, Invitation to Darkness, da Tecmo. Foi inspirado em seus próprios sonhos e encontros com o que ele sentia serem ocorrências sobrenaturais.
O desenvolvimento começou quando o hardware do PlayStation 2 foi introduzido pela primeira vez na Tecmo, sob o codinome Project Zero. Uma das coisas em que se inspiraram foi a recepção positiva de personagens poligonais na série Silent Hill, usando isso para dar um passo adiante e criar a sensação de ver as coisas fora da tela. O objetivo final era criar uma atmosfera o mais assustadora possível. A equipe incluiu vários desenvolvedores da série Deception. De acordo com o designer de personagens e diretor CGI Jin Hasegawa, as cores principais do jogo são preto e branco. O branco representa a esperança, enquanto o preto representa o medo. Durante o desenvolvimento inicial, um grande esforço foi feito para ajustar a iluminação e sombreamento, com a representação mais óbvia no jogo das cores principais e o efeito desejado sendo a tocha de Miko perfurando a escuridão dentro da mansão. Além do preto e branco, uma terceira cor-chave representada pelas roupas de Miko era o vermelho, representando a vida. O compositor e diretor de som foi Shigeki Okuda. Durante o desenvolvimento do conceito, um dos principais fatores foi o uso de som estéreo fônico para reforçar a atmosfera. Devido à natureza do projeto, Okuda considerou importante que eles transmitissem uma sensação tridimensional usando som projetado tanto da esquerda quanto da direita. Depois de testar várias ferramentas de mindware e som comercial, a equipe escolheu a Arm Sound Technologies. O cenário do jogo, em uma mansão japonesa clássica, originou-se das primeiras ideias de Shibata para cenários dentro da série Deception. Ao criar a atmosfera, a equipe assistiu a filmes de terror japoneses de alto e baixo orçamento e filmes de guerra. A história foi a primeira parte do game a ser concluída. O cenário seria originalmente para os dias atuais, mas como a equipe queria criar um sentimento de isolamento por meio da falta de tecnologia moderna, como telefones celulares, o cenário foi alterado para os anos 80. Algumas cenas foram consideradas muito gráficas para o jogo, foram cortadas. Dois exemplos citados eram um flashback mostrando o chefe da casa Rimuru cometendo seppuku, e outra era uma cena mostrando Kiri sendo dilacerada durante o ritual de estrangulamento. A maneira como o espelho sagrado foi quebrado também fez uma referência deliberada a como o ritual dividiu o corpo em cinco pedaços. Enquanto os rituais formam uma parte central da história, a equipe de desenvolvimento tinha pouca ou nenhuma experiência com essas coisas. Para se inspirar, Shibata usou motivos semelhantes de espiritualidade em Yokai Hunter, um mangá escrito por Daijiro Moroshoji. A câmera obscura não estava nas discussões iniciais entre Shibata e Kikuchi, com uma ideia original de que os fantasmas seriam evitados e repelidos pela luz. No final das contas, eles decidiram ter um tipo de poder ofensivo, o que resultou na criação da câmera. Kikuchi se opôs inicialmente à ideia, mas viu que ela se encaixava muito bem no contexto do jogo, conforme o desenvolvimento progredia. O design da câmera foi baseado em uma câmera militar alemã. O jogo foi anunciado pela primeira vez em julho de 2001 para um lançamento de inverno sob o título provisório de Projeto Zero. O título japonês do game foi inspirado pela natureza dos inimigos do jogo como seres do nada, junto com ele representando o estado de alguém que está no seu máximo durante um momento decisivo. Também pode ser lido alternadamente como Zero e Fantasma. O jogo foi inicialmente datado para 7 de dezembro, mas a Tecmo posteriormente mudou a data para 13 do mesmo mês. Como parte da campanha de promoção, dois brindes especiais foram criados e vendidos através da loja de mídia japonesa Tsutaya. Fones de ouvido distribuídos aos ganhadores de uma loteria e uma versão de teste disponível para aluguel. Além disso, uma novelização escrita do ponto de vista de Mafuyu, publicada pela ASCII-2 Media Works. O lançamento do jogo para a América do Norte foi confirmado em janeiro de 2002 e lançado em 4 de março. Na Europa, foi publicado pela Wanadu, uma editora com sede na França. A empresa estava de olho no jogo desde seu lançamento no Japão e se encarregou de sua tradução e promoção para a região. O título foi comercializado no Oeste como sendo baseado em uma história verdadeira. Embora isso não seja verdade em si, os elementos da história foram baseados em locais reais mal-assombrados e lendas japonesas locais. Dois exemplos citados foram uma mansão mal-assombrada, considerada um local de vários assassinatos,
e a lenda de uma árvore no qual uma mulher se enforcou ao ser separada à força de seu amante. Um port expandido para o Xbox, intitulado Fatal Frame Expansion Edition, foi lançado em 2002 na América do Norte e em 2003 no Japão e Europa. O lançamento japonês usou o título americano do jogo em oposição ao título japonês. A Tecmo publicou o port no Japão e na América do Norte, enquanto o jogo foi publicado pela Microsoft na Europa. Esta versão apresentava atualizações gráficas, novos fantasmas para lutar, uma interface redesenhada para a câmera, roupas bônus para Miko e um novo modo de dificuldade, Fatal. Completar o jogo nessa dificuldade desbloqueava uma galeria de arte. O jogo foi relançado na PlayStation Network para o PlayStation 3 na América do Norte em 9 de abril de 2013, como um PlayStation 2 Classic. Sua semana de estreia no Japão, Fatal Frame vendeu 22 mil unidades, a menor venda de estreia da série. Suas vendas vitalícias no país chegaram a 42 mil unidades, tornando-se também o título com menor venda até aquele momento. Após o lançamento do PlayStation 2 na Europa, vendeu 12 mil cópias. De acordo com uma entrevista com Kikuchi Shibata, o jogo foi um sucesso inesperado na América do Norte e na Europa. Os dois atribuíram isso à recente popularidade de filmes de terror japonesas como O Chamado. A Famitsu elogiou o uso da câmera obscura para criar uma sensação de tensão em combinação com o design sonoro e visual. David Smith, da IGN, embora tenha notado algumas dificuldades com os controles, geralmente elogiou sua atmosfera e jogabilidade, dizendo que os fãs de terror são aconselhados a pegar este aqui quando quiserem, e mesmo os mais cansados podem encontrar algo para renovar seus interesses no gênero. Chris Baker, da OneUp.com, elogiou a atmosfera e gostou da jogabilidade, notando particularmente sua capacidade de fazê-lo sentir-se um novato no jogo com seu pico de dificuldade no final do game. Haina Lee, da GameSpy, revisando a versão do Xbox, chamou-o de o único jogo realmente assustador no console. Rob Farry, da Eurogamer, embora inicialmente desconfiado do jogo, ficou impressionado com o game, chamando-o de atraente e totalmente viciante, e citando vários paralelos com o Chamado. A Game Pro estava menos entusiasmada, dizendo que não se segurava bem ao lado de jogos como Silent Hill. Chris Haldak, da Game Revolution, elogiou particularmente a atmosfera do jogo, mas culpou a necessidade da câmera obscura de fantasmas estarem dentro da área de segmentação para marcar pontos, e alguns elementos familiares demais, semelhantes a outros jogos de terror da época. A GameSpot, de Miguel Lopes, foi geralmente positiva, curtindo o jogo apesar de criticar algumas das texturas e efeitos de partículas. Em conclusão, ele disse que os fãs da série Resident Evil e Silent Hill iriam gostar do jogo. As impressões da versão do Xbox também foram positivas, com vários revisores notando texturas aprimoradas e recursos expandidos em relação ao lançamento original. Lee foi particularmente positivo sobre as melhorias, apesar de não serem substanciais quando comparadas com outros relançamentos expandidos da época, recomendando aos jogadores que ainda não haviam experimentado a versão original. Aaron Bowen, do IGN, também notou a atualização gráfica, enquanto dizia que os jogadores da versão original encontrariam pouco para atraí-los novamente, além do novo modo de dificuldade. Kristen Reed, da Eurogamer, ecoando sentimentos de Farry sobre o jogo, chamou-o de um dos melhores games do Xbox, observando positivamente os recursos adicionais e a atualização gráfica. A GamePro, embora mais uma vez culpando quando comparado a outros games de terror, foi geralmente positivo sobre a atualização, chamando-a de uma escolha sólida para fanáticos por terror, especialmente considerando que as ofertas do gênero no Xbox são poucas e distantes entre si. Ricardo Torres, da GameSpot, estava menos entusiasmado com a atualização gráfica, mas elogiou a qualidade de som aprimorada e chamou-o de um jogo de som do gênero. Uma sequência do jogo, intitulada Fatal Frame 2, Crimson Butterfly,
foi lançado em 2003 na América do Norte e no Japão, e em 2004 na Europa. A terceira versão, Fatal Frame 3, The Tormented, foi lançada em 2005 no Japão e na América do Norte e em 2006 na Europa. Crimson Butterfly ocorre paralelamente à primeira versão, enquanto The Tormented ocorre 2 anos depois. Desde o lançamento do jogo original, a jogabilidade permaneceu geralmente inalterada, tornando-se uma parte definidora da identidade da série. Pouco depois do lançamento do game, uma adaptação cinematográfica de Hollywood foi anunciada em 2003, com base na história do jogo e com a intenção de se passar no Japão, ao invés de um país ocidental. Robert Fivelet e Mark R. Brinker seriam os escritores e John Rogers seria o produtor. Steven Spielberg foi contratado para polir o roteiro. Após um longo período de ato, o filme foi anunciado novamente em 2014, desta vez produzido por Samuel Hadida, e foi definido para começar a produção após a conclusão e lançamento do jogo naquele ano. Mais uma vez, gostaríamos de agradecer por terem assistido ao vídeo. Para mais dados e informações deste e de outros jogos, visitem nosso site dedicado ao mundo dos games, www.sekairevolution.com. Nele, vocês encontram o portal de notícias, acompanhamento das vendas de seu console preferido, calendário de lançamentos dos próximos jogos e notas de games já lançados. Há matérias especiais também sobre cronologia dos consoles, história das empresas e vídeos sobre curiosidades e detonados de jogos. Ah, e não se esqueçam também de visitar a nossa loja virtual. Temos um vasto estoque de produtos tematizados para decoração, como canecas, quadros, camisetas, peças de bits montadas para colar em paredes, ímãs, chaveiros, peças de enfeites e muito mais. Desejamos a todos um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo.